Fala, doutores! Um cordial abraço a todos vocês e hoje vamos dar continuidade nas aulas de estatística, certo? A aula passada a gente aprendeu um pouquinho sobre a classificação das variáveis, né? Qualitativa, quantitativa. Se você ficou com dúvida, volta lá para poder reforçar esse conteúdo. E agora, na aula seguinte, a gente vai estudar um pouco aí a questão dos dados. Como a gente pode organizar os dados para dali a gente conseguir extrair informações, certo? Aí lembra lá da aula passada, eu falei que a estatística ela vai ser a ciência ocupada de coletar os dados, de organizar e depois apresentar. E aí vamos aprender agora como a gente organiza esses dados que a gente colheu da pesquisa, certo? Então a gente pegou, fez uma pesquisa, pegamos uma série de dados, e aí a gente vai agora trabalhar com esses dados, para poder a gente conseguir tirar as informações. E para isso, vamos estudar. Meus queridos, para poder a gente entender bem como que organiza, nada melhor do que exemplo, certo? Então vamos fazer o seguinte. Finge que você está lá na sua empresa e o seu chefe foi pedir para você fazer uma pesquisa com os funcionários. Então finge que você é lá do RH e você ia fazer uma pesquisa. E dentre as informações dessa pesquisa, você ia saber quantos filhos tem os seus funcionários. Vamos supor que nessa empresa só tenha 8 funcionários, certo? Então tem lá o chefe, tem você e mais 6 pessoas. E aí então vai ser uma pesquisa mais rápida. Você mesmo não tem nenhum filho, então 0. Aí o seu chefe só tem uma criança, então ele tem 1. Aí você foi fazendo a pesquisa, foi vendo que o outro funcionário não tem nenhum. Foi com 4 funcionários, o 4º funcionário tinha 2. O 5º funcionário tinha 3, o cara era forte, tinha 3 meninos. Aí o 6º funcionário só tinha 1, o outro não tinha nenhum. E para terminar a sua pesquisa, tinha mais outro funcionário, o 8º e último, que tinha 8 filhos. Aí beleza, você está vendo aqui, você consegue ver como tem poucos dados, você consegue rapidamente descobrir a característica desse universo aqui. Ó, 3 pessoas não tem nenhum filho. Ó, 3 tem pelo menos 1 filho e somente 2 pessoas, 2 funcionários da empresa, tem acima de 2 filhos. E aí, beleza, os dados aqui, ó, eles não estão agrupados, estão simplesmente soltos da maneira que eu fiz a pesquisa. Agora vamos imaginar a seguinte hipótese. Você vai fazer a mesma pesquisa, saber quantos funcionários têm filhos, mas em uma empresa que já tem 500 funcionários. Aí o negócio já vai mudar de figura, certo? Porque aí, ó, isso aqui vai aumentar. Vai ter gente que não vai ter nenhum, vai ter gente que tem 1, gente que não vai ter nenhum. Aí vai ter gente que vai ter 2, 3, 4, vai ter gente que vai ter 1. De novo, e aí, vida que segue aí na pesquisa. E aí, meus queridos, de 500 pessoas que eram aí a população, faziam a população da empresa, você selecionou 40 pessoas, então eu tenho aqui 40 informações sobre os filhos, a quantidade de filhos que cada funcionário tem. Aí perceba que agora já está complicado tirar alguma conclusão disso aqui, ó, que é o tanto de informações que estão, tanto de dados, estão todos bagunçados, e aí fica complicado. E aí a estatística não está aí para dar informação para que a gente possa tomar decisão. Então a gente tem que começar a tratar esses dados aqui. Primeira coisa que a gente pode fazer é criar um row. E aí, como tem 40 dados, eu já fiz aqui a continha, já organizei aqui os dados tudo para a gente. Olha só como eu fui legal. Então, o row ele vai pegar os dados e organizá-los de maneira crescente ou decrescente. Então, eu peguei lá todos os números que estão aqui bagunçados e organizei. Ó. Aqui, por exemplo, a gente tem 12 zeros, ou seja, tem 12 funcionários que não têm filhos, com a amostra que eu peguei, certo? 12 funcionários tem pelo menos 1, 7 tem pelo menos 2, 6, 3, ó, apenas 2 funcionários tem 4 filhos e só tem um guerreiro aqui, combatente, que tem 5. Então veja que organizando os dados em row, a gente já consegue tirar algumas informações dos dados e fica um pouco melhor. A gente consegue ver que o máximo de filhos que os nossos funcionários têm é 5, que muitos funcionários não têm nenhum filho, só tem 1, mais da metade, né? Como são 40 dados aqui, ó, que eu peguei, e aqui tem 12 e aqui também tem 12, eu já sei que mais de 50% dos meus funcionários tem somente 1 ou não tem nenhum filho. Mas a gente pode melhorar ainda
esses dados para a gente ter informações de maneira mais clara e concisa. E aí vai entrar os dados agrupados por pontos, olha só. Com os dados agrupados por pontos, olha só como é que fica bem mais simples aí a visão das informações. Então aqui a variável que eu estou pesquisando, o número de filhos, então aqui o x é o número de filhos, e o f aqui é a frequência, a vez que repete, tanto de vezes que repete cada informação dessa aqui, ó. Então, funcionários que não tem nenhum filho, repete 12 vezes, ou seja, 12 funcionários não têm filhos na minha empresa. Agora aqui, quem tem um filho? 12 funcionários têm pelo menos um filho dentro da empresa. E aí a gente vai seguindo e veja que fica bem mais fácil a organização dos dados, olha só. E aqui no final a gente vê que tem 40, a nossa frequência tem 40 dados. E aqui, ó, que aí simboliza os 40 funcionários daqui, ó, dos dados. E aqui, esse símbolo aqui é o sigma, que na matemática quer dizer somatório, certo? Pega tudo e soma. Então eu somei isso tudo aqui e aí vai dar 40. Então perceba que fica bem mais fácil de organizarmos os dados e ver e tirar informações, certo? Porque olha só, fica bem bacaninha. Ficou organizado, ficou conciso e fica bem bacana. E aí vamos continuar vendo outros tipos de agrupamento. A última forma de agrupar os dados que eu vou trazer hoje vai ser, ó, dados agrupados por intervalos de classe. Então vamos supor que você, nessa pesquisa, você teve que achar quantos filhos tem seus funcionários e você teria que achar também, como outra variável, o salário dos funcionários. E o que que acontece? Para você ver o salário dos funcionários, às vezes um funcionário ganha 1.350, o outro ganha 1.300, aí o outro funcionário ganha 1.400. Se você for organizar por pontos, igual no exemplo passado, ia ficar um pouco estranho. Ó. Se você fosse organizar, ia ficar com muitas informações aqui. Ó. Aí, 1.300, 1.350, 1.370... 1.380, 1.400, então ia ficar com muitas linhas aqui e acabar que ia complicar aí o nosso trabalho, a nossa tabela, e a gente não ia conseguir tirar tanto proveito, certo? E aí então a gente cria os dados agrupados por intervalo de classe que a gente consegue eliminar isso daí. A gente coloca então os dados em classes, olha só. Então, quando os dados estão dessa maneira aqui, o x, que é o salário, está desse jeito aqui, ele está querendo me dizer o seguinte: todos os funcionários que eu vou estar pesquisando, eles ganham entre esse valor aqui, certo? Então aqui, minha frequência, 15 funcionários ganham entre 1.000 até 1.999. Por quê? Está vendo essa partezinha aqui do meio? Isso daqui está querendo me dizer que isso, essa barrinha aqui é inclusive, então ela está incluindo o 1.000. E como não tem barrinha nenhuma aqui, isso aqui é exclusivo. Então não conta com esse 2.000 aqui, não conta. O 2.000 passa a ser contabilizado aqui embaixo. Então, de 1.000, que é o salário dos meus funcionários, de 1.000 até 1.999, vai se enquadrar dentro dessa classe aqui. Já o 2.000 aqui não conta, o 2.000 vai contar aqui embaixo. Aqui, ó, de 2.000, que está incluso, até 2.999, vai estar incluído nessa classe aqui. E aí, ó, 12 funcionários da minha empresa ganham entre R$2.000 até 2.999. Pula para o de baixo. 10 funcionários ganham entre 3.000 até 3.999. E assim, a gente consegue organizar nossos dados de maneira bem mais tranquila, bem mais fácil, né? Olha, somente um funcionário, que deve ser o diretor, ou então o presidente, ele ganha mais de 5 mil até o infinito. Tá vendo que tem a barrinha aqui, ó? Aí pode pegar qualquer valor aqui acima de 5 mil. Pode ser 6 mil, pode ser 7 mil, 10 mil, tá? Aqui é o símbolo do infinito, certo? Então, para ficar claro, ó, essa barrinha aqui quer dizer inclusive, e quando tá assim, exclusivo. Então, não contabiliza esse dado, mas aqui contabiliza. E aqui, ó, tá contabilizando os dois lados, ó. Se tivesse um tracinho assim, por exemplo,
Ele ia estar contabilizando, deixa eu fazer um exemplo aqui. 12. Ele ia estar contabilizando 12, mas não ia estar contabilizando 10, certo? Então, pessoal, com isso a gente consegue organizar os dados de uma maneira mais fácil aí, que a gente consiga entender. E aí, novamente aqui, ó, 40 dados, que era o que eu estou fazendo, que é o que estou fazendo a minha pesquisa, o somatório. E aí, com isso, a gente termina a aula de hoje. A gente aprende aí os três tipos de agrupamento para facilitar a nosso trabalho com os dados, certo? E, senhores, se essa aula foi te ajudou, curte, compartilha e valeu. Um abraço. Até a próxima, hein? I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rock star.